Porque realmente, pra quem joga, isso aqui realmente é um sonho, mano. Então eu acho que todo mundo sabe que essa jogadora era ter um patrocínio, mano. Se conseguir isso aqui, ter conseguido é graças a vocês que, pô, me apoiaram, sempre me ajudaram, me colocaram no canal, me levantam pra cima quando preciso. E eu tô sem palavras, queria agradecer e dizer que amo vocês. Joga bola esse, hein? Bom jogador, camisa 17 da MB Morumbi, tem o drible como recurso fundamental. E aí, os individuais, os melhores jogadores da modalidade. Dois moleques jogavam no Playboy lá em São Paulo, onde eu jogo. O Henry e o Japinha também jogam. Você é louco, mano. O Japinha é aqui, ó, nas duas, ó. Ele pegou no jogo contra o time do Falcão lá, do cachorro lá, como é que chama? Que a patrocinadora é um cachorro lá. Aquele Rodrigo da seleção, mano. Faz nem torto o Rodrigo, mano. Thank you.